Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away, slam the door. Oh, you don't care what they're going to say. Let the storm rage on. The cold never bothered me anyway. Thank you.
Boa tarde a todos. Convidá-los para se sentar, por favor. Antes de iniciarmos essa cerimônia, eu gostaria de convocá-los para que juntos nós possamos fazer uma oração, emanar todo o amor e toda a fé para esse casal. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome dos noivos Tati Piancastelli e Vinícius Estreda, sejam todos bem-vindos a essa celebração que marca esse casamento. Tati e Vini, reparem, observem e se atentem na história de vocês. Elas têm mais coisas em comum do que vocês possam imaginar, apesar de vocês serem completamente diferentes. Do lado de cá, um gaúcho dos Pampas, independente, como ele mesmo se autodeclara, fã e frequentador dos bailes e bandinhas do interior, apaixonado por churrasco, música nativista e uma boa caneca de chope, gelada. Do lado de cá, salto alto 12, batom vermelho, trabalhada no glamour. É isso mesmo. Ela que viveu metade da sua vida no exterior, entre a moderna Miami e as telas gigantes da Times New Square, em Nova York, ouvindo e se inspirando na Broadway. I have a dream. Eu tenho um sonho. Disse você, Tati, parafraseando o seu filme favorito, Mamma Mia, o sonho de casar. A minha vida será uma grande história de novela, vibrou Vinícius, parafraseando o seu livro favorito, o qual você é o próprio autor dessa história. Nunca deixe de sonhar. Duas declarações que podemos assistir na websérie Geração 21, ponto de partida dessa grande conexão. E foi no Rio de Janeiro, durante o lançamento da nossa série, que ambos tiveram o primeiro encontro. Vocês lembram? Enquanto você, Vini, testemunhava pela tela de cinema a história da atriz, escritora da sua própria peça, autêntica, destemida, Tati também assistia na tela um jovem determinado, ousado, à frente do seu tempo, que começou a galgar a vida de escritor numa cidade pequena do interior. Mas o que fez com que esses mundos completamente diferentes fossem capazes de se conectar? Talvez digam para vocês, Tati e Vini, que tenha sido um cromossomo a mais que vocês carregam. Ou queiram fazer vocês acreditar no destino. Maktub, estava escrito. Logo vocês, que contrariam todas as interrogativas da ciência, os diagnósticos genéticos e os prognósticos das suas existências. E mostram exatamente o contrário. Logo vocês que, na contramão de todos esses discursos, mostram que sim, é possível. O encontro de vocês, assim como a genética, não é e não foi destino. E diferente da maioria das histórias de amor, também não foi amor da primeira vista, certo? Ora bolas, ambos, feito água e vinho, sol e lua, silêncio e barulho, mar e montanha, tempestade e calmaria. Poderia definir o encontro dos opostos, será? Não. Sabe por quê, Vinícius e Tati? Porque vocês decidiram sozinhos e em comum acordo dar uma chance de se conhecer, de se perceber, para então construir a verdadeira cumplicidade. E assim, descobrir tantas coisas em comum. A paixão chegou primeiro no coração do gaúcho aqui.
E só eu sei, Tati, o quanto o Vinícius buscou para que o coração dele fosse notado por você. Depois de um encontro na casa da Expedição 21, também vivenciaram um intercâmbio a dois. Vocês lembram? O Vini viajou até os Estados Unidos e a Tati foi até o interior de Santo Cristo. Uma prévia de que vocês estavam dispostos a conhecer novas vivências, narrativas e culturas diferentes um do outro. Mas foi somente na pandemia, solteiros, que os corações se reencontraram, silenciaram e se ouviram. A conexão foi se resolvendo por uma tela de celular, enquanto a paixão se resolvia pela tela da alma. Das intermináveis conversas por chamada de vídeo, chegaram a um determinado bem em comum. Eu te vejo como homem e eu te vejo como mulher. Vocês lembram dessa declaração que vocês fizeram um para o outro? Para os dois, a melhor coisa diante daquela angustiante pandemia estava bem ali, debaixo dos seus narizes. E juntos atravessaram esse novo tempo de mãos dadas. Começaram a confiar tanto no outro que Vini, com frequência, pegava a estrada de ônibus do sul do país para encontrar a sua amada em São Paulo. Confiaram um no outro a ponto não somente de repartir a memória, a causa da inclusão, com todas as suas responsabilidades, mas repartir também as fantasias, os sonhos e o futuro incerto em meio a uma pandemia. Eu acredito em vocês, Tati e Vinícius, quando vocês mostram que encontros assim de verdade existem e que viver uma vida a dois vale a pena sim. Ao contrário do que muitos, eu sei, tentaram dizer para vocês que não daria certo. Bom, ambos sabem o sinal que o corpo, que o coração, que a mente dá quando a gente está apaixonado, certo? O Vini me falou, Tati, que o coração acelera, a mão fica mais gelada. A Tati disse, Vini, que o corpo às vezes aquece ou esfria e a respiração fica ofegante. Vocês estão sentindo isso? Todos esses sinais são algumas das tantas respostas de quem ama, de quem está vivo e decidiu viver o desafio da partilha. Nós acreditamos na consciência que vocês têm para entender o amor e as responsabilidades um do outro. Eu quero que vocês olhem para os lados, na esquerda, na direita. Eu quero que vocês olhem para trás também, só um pouquinho para esse público gigante que está acompanhando vocês aí. Olhem para trás. Vejam, sintam e o poder do carinho de tanta gente, mas principalmente agora dos seus familiares, das suas famílias. E eu vou me esforçar aqui para não me emocionar, porque falar de suas famílias, Vini e Tati, é acreditar no amor sem piedade, na fita entrelaçada sem nenhum nó que sufoca. É também falar de acertos e tropeços, de quem decide ser pai e mãe, mas sem se sentar no medo. Não é mesmo, Patrícia? Não é mesmo, Fernando, Cláudia e Hernani? É a convicção de que ver os filhos felizes é maior do que qualquer proteção. É saber também deixar ir. Obrigado, famílias, por vocês terem investido tanto tempo, sentimento, recursos, segurança e coragem. Obrigado. Veja, meus afilhados, vocês nunca estarão sós, de verdade. Porque vocês estão cercados de grandes aliados que aprenderam a acolher, aprenderam a mediar e a respeitar o tempo de cada um, sem interferências. Esse equilíbrio é uma dádiva para que vocês vivam a plenitude do amor, para que agora os seus desejos de escolha caminhem lado a lado ao futuro que vocês vão decidir escrever. Esse futuro também representa o futuro da geração 21,
de tantas pessoas que vão olhar para trás com o tempo e vão lembrar do amor e da independência de cada um de vocês. Não é mesmo, Pepo? Cadê o Pepo? Hora de trazer as alianças para essa futura geração 21. Antes de colocarmos a aliança, eu vou pedir permissão a Deus e ao universo que recebam a decisão de ambos. Vinícius Ergang Estreda, é de sua livre e espontânea vontade que você aceita Tati Piancastelli Heiderich como sua legítima esposa? Sim! Tati Piancastelli Heiderich, é de sua livre e espontânea vontade que você aceita Vinícius Ergang Estreda como seu legítimo esposo? Sim. Peço agora... Vamos começar com a Tati, que a Tati faça a entrega da aliança e seu compromisso. Repita comigo, pode colocar a aliança. Vinícius, repita comigo, Tati. Vinícius... Eu te dou essa aliança. Eu te dou essa aliança. Como sinal de que eu escolhi. É o sinal que eu escolhi. Você para ser o meu esposo. Para você ser meu esposo. E meu melhor amigo. E meu melhor amigo. Receba e saiba que eu te amo. Receba que eu saiba que eu te amo. Bem. Vini, peço agora que você coloque a aliança e reafirme o seu amor. Você vai repetir comigo. Tati. Tati Piacostelli. Eu te dou essa aliança. Eu te dou essa aliança. Como sinal de que eu escolhi. De que sinal eu escolhi. Você para ser minha esposa. Você por ser minha esposa, minha mulher. E minha melhor amiga. Minha melhor amiga. Receba e saiba que eu te amo. Receba e saiba que eu te amo. Uma salva de palmas. Enfim, casados. O noivo pode beijar a noiva. Para finalizar essa cerimônia, se o padrinho aqui e celebrante pudesse deixar um conselho para vocês, não ia adiantar nada, né? Porque o conselho só é válido para quem viveu a experiência. O padrinho ficou patio aqui. O que eu posso fazer, como cada um que está aqui presente, é vibrar, é orar, é continuar acreditando, acreditando e acreditando em vocês dois. Talvez lembrá-los da coisa mais importante que a filosofia Bantam nos ensina. Que nós somos, Vinícius e Tati, como o sol. Todo ser humano nasce a cada dia, se expande como o sol, cai no horizonte para tornar a renascer.
E a gente está no mundo, Tati e Vinícius, para a gente brilhar de verdade, para ser feliz. Ninguém nasceu para ser infeliz. Então, brilhem, mas brilhem intensamente, iluminem outros caminhos e respeitam o brilho de cada um. Jamais percam aquele raio de sol que um dia foi dado a vocês. Parabéns ao casal. Play the right music and the
sweet, you come to look for again. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, chance, you are the dancing.